Festa junina a gente pensa em comida. Como que eu não tem? Pipoca, rapadura, quentão, pinhão, tudo de bom. O que é que nós vamos contar hoje? Ah, é a lenda da fogueira, é fogueira, esquece. Beleza, vambora, vamos botar fogo no estúdio. Então, a lenda da fogueira de São João. Cadê a Nossa Senhora? Nossa Senhora tá lá no céu, coitado de nada. Pra nós, peraí. É, isso. Onde é que tá? Puxa vida. Aqui, ó. Essa é Nossa Senhora e aqui vai ser Isabel, ó. Isso. O bebezinho. Reza a lenda que Isabel e a Senhora Maria eram muito amigas. Amiguíssima. BFFs. Aham. Isabel estava grávida. Daí ela comunicou a Maria que em breve nasceria João. Oh, como posso saber quando ele nascer? Como posso saber quando ele nascer? Como posso saber como ele nascerá, não é? Tá, professor de português. Bom, seguinte. Aí Isabel teve a ideia de acender uma fogueira bem, mas bem grande. Uma fogueira enorme. Ela colocaria um mastro com um boneco na ponta. E aí a Maria poderia ver da casa dela quando nascesse João. Passado alguns dias, Ai, tem que ser desse. Maria olhou uma fumaceira. Oh, eu acho que já nasceu o menino João. Daí Maria foi até a casa da Isabel. Chegou lá, tinha nascido O menino Joãozinho. Era dia 24 de junho. E desse dia em diante se comemora uma noite de São João e a festa junina. E nessa comemoração, normalmente nós temos a fogueira de São João. Agora que não bota fogo na casa? Então, agora é que a gente aprende que existem 3 tipos de fogueira. 3 tipos de fogueira! Ui, apaguei. Que bafo, hein? A fogueira de São João, ela é cônica. A base é redonda e aí forma um cone. São vários. Vários palitinhos pra cima, assim. Isso, e aqui Vários então, parzinhos. né, o fogo. Já outro santo que é comemorado dia 13 de junho, que chama de Santo Casamenteiro, a fogueira dele é quadrada. Quando você vai fazer a festa de Santo Antônio, você tem que fazer uma fogueira quadrada. Ah, essa tá a visão de cima, né? Isso. Deixa eu ver como é que seria assim. Ela ficaria de lado, a fogueira fica daquele jeito lá, ó. A fogueira já de São Pedro, ela é triangular. São vários, isso visto de cima, e aqui sai o foguinho. Vocês em casa podem construir os 3 tipos de fogueira. Você pode pegar então palitinho de sorvete ou até vários pedaços de cartolina, de graveto, e vai fazendo os 3 tipos de fogueira das festas juninas aí. Então é isso aí, minha filha, estamos contando por vocês aí. Essa foi a lenda da fogueira de São João, né, comadre? Isso.